povo, estamos aqui mais uma vez, hoje agradecendo pelos 500 inscritos, né? E vou estar passando para vocês a receita para comemorar esse dia, né? Tô com visita e a visita tá aqui, que é meu filho. Ei, chegou, né? Muito bem. Tá aqui a visita, meu filho, ei, né? Depois de um ano e meio em Roma, chegou agora para umas férias, né? Então hoje a gente vai estar passando esse bolo especial que eles gostam bolo muito. Bolo de cenoura. Né? Coisa que eles lembram da infância deles. Eles têm, né? Meus filhos. Ah, né? Eles adoram esse bolo, né? E meu neto até estava pedindo, mas vamos esperar o tio chegar. E hoje aproveitando a chegada dele e os 500 inscritos, então a gente tem dois motivos para comemorar hoje. Olha como a dona esse bolo, é linda, né? É baixinha, estilo alto, né? Ah, você viu então? Eu cheguei ontem lá de Roma, graças a Deus, com muita alegria. Né? Eu vou disputar quem vai falar mais. Tem meus filhos que não gostam de aparecer, um dia quem sabe aparece. Por enquanto é só o aparecido. E a Júlia, gosta de aparecer. Vamos explicar pra turma o que eu faço em Roma? Você fala filho em Roma, filho em Roma. Tá, então vamos lá. Então fala. Sou Pedro, Padre Pedro, filho caçula da Dona Zilda. Tenho 34 anos e moro em Roma e lá eu estudo. Né? Depois, quando eu completei 6 anos de padre, não tinha completado 6 anos ainda. Aí meu superior me mandou para lá, eu sou da Congregação dos Salesianos, e lá eu estudo comunicação social, né? E descobri há pouco tempo que eu tenho uma mãe que é comunicadora também, que gosta de fazer receita e por aí vai. Vamos fazer esse bolo de cenoura bem então, gostoso, vamos. E a minha irmã tem mal que fazer da vida, porque quem tá de férias sou eu, e eu vou lá para a câmera e a gente vai conversando aqui. Fala bom dia, Dani. Bom dia, gente. E o padre sabe fazer esse bolo, ele aprendeu porque ele mora longe da mãe. Só que nem eu nem a minha irmã não sabemos fazer como ela. É, eles falam que o meu é diferente, né? O meu tem um sabor né? demais. Mas vamos começar pra vocês verem. Tá, eu deixei adiantado. Pra lá, pra liberar a Dayana. Vai trocar de câmera, né? Isso. E vamos começar com o bolo. Para me quebrar o ovo, não falei, eu tenho medo, né? Ó, eu já deixei aqui ralado, ó. São 4 xícaras de cenoura, né? Já tá, ó, tá bem olha o tamanho da xícara, tá toda sujinha assim, né? Então aqui tem 4 xícaras de cenoura, eu ralo para não judiar do meu liquidificador. Para não forçar, né? Quantos ovos? Aqui tem 5. 5 ovos. É um bolo grande, eu nunca faço bolo pequeno, né? Então eu sempre abro um a um para estar mostrando. Para não ter o perigo de estar com algum, né? É, porque se tiver um ovo ruim, aí estraga. É ovo fresco, mas eu prefiro abrir. A primeira etapa eu vou colocar 3. Depois eu deixo um caldo. Então, 2 xícaras de cenoura. Já ralou a cenoura, né? Eu vou colocar metade, mais ou menos. Aqui são 4 xícaras. Aqui tá cheia. Generosa. Não chegou no fundo. Ah, pra bater primeiro, não apertei, né? Eu não apertei, né? Vou colocar aqui. Eu coloco 1 xícara de óleo. Então eu coloco metade antes e metade depois. Eu como já tenho um cálculo aqui, eu vou pelo cálculo, né? Esse seu óleo de milho, né? Óleo de milho. Eu uso girassol de milho, né? Então, mas vou pode ser aqui. De soja também, né? Pode ser, né? Então vou colocar como se fosse meia xícara, né? E vou bater. Com a outra etapa eu coloco. Todo mundo já percebeu etapa. Que as receitas da Dona Zilda, como a gente fala aqui, são a zóio. Isso, né? mas não são muito, mas, não são graúdas. Não, mas a zóio que eu digo, só não sabe, as quantidades são meio intuitivas, assim, é né? A senhora vai fazendo. Eu já estou acostumada com a quantidade, né? Bom que quem assiste não escuta o barulho do isso, é. Do liquidificador, porque aqui a gente dá um jeito na edição de cortar, tirar o barulho. É. Então agora a mesma coisa, né? Primeiro os ovos para calcar o líquido no fundo, né? Porque ele não vai leite. E depois no fim ele vai um pouquinho de água, porque eu dou uma lavadinha no liquidificador, né? Então, gente, vocês estão vendo que eu cheguei de Roma, não fazem nem 12 horas, não, um pouquinho mais, umas 12 horas que eu cheguei e já estão me dando trabalho aqui em casa, tá vendo? É, aqui em casa todo mundo trabalha, visita, trabalho, filho, trabalho. É uma benção, filho, foi
essas imagens bonitas aí no começo do vídeo, foi agora de manhã que eu fui dar uma volta aqui, estamos em Campos do Jordão, né? E já deu para fazer umas imagens bonitas aqui da cidade, tá frio, diferente lá de Roma. Roma, na segunda e na terça, fez 40 graus, se a gente pensa em Europa, em Itália, frio, mas quando é calor, é calor. Quando faz frio, faz frio. Mas quando esquenta... É, eu não gosto de desperdiçar nada, tem dó quando vejo o povo da receita e desperdiçar. A gente não desperdiça nada, para que tudo alimenta, é sagrado, né? A gente não pode jogar nada. Agora vai bater de novo, né? Se for um liquidificador bom, pode... Ah, óleo. Pode bater tudo de uma vez, né? Mas como o meu que já tá cansadinho, tá igual a dona da receita... É. Se todo mundo tivesse cansado como a senhora, tava bom. Então hoje é uma receita com alegria. Aliás, tenho que falar, que antes de você bater aí, que no dia 20 de junho... Dona Zilda fez 61 anos. Ah, parabéns, tá. Mamãe. Eu não tenho parabéns para a senhora até agora, então. Tem que dar um abraço aqui, meu. Ei, parabéns. Me deu bastante abraço, mas de aniversário. Eu quero agradecer depois, porque eu vou estar mostrando para vocês. Eu ganhei um chapéu da Rosana. Ganhei Eu também ganhei. Foram dois. A gente vai mostrar ele para vocês. Ganhei também uns presentes aí da Bia Promessa, lá de São Bento. Ganhei vários presentes, quero agradecer as pessoas que me deu. Minha nora, eu tô com o sapato da minha nora que me deu, que é quentinho, né? Antiderrapante. E tem outros por aí que eu não lembro agora. Quero agradecer todo mundo. Aí... A Cecília, a Ana, tá? Que assiste os vídeos depois. Aliás, você que tá assistindo, quer dar um presente pra Dona Zilda, aí curte esse vídeo, se inscreva no canal, manda um parabéns pra ela nos comentários. 61, olha que força. É a sucupira. É a força. O alecrim, a canela, né? Vamos lá. E muito amor que faz. É. Vamos embora. Aqui tá a primeira etapa, né? Aqui tá a segunda. Eu não vou colocar a segunda já, depois eu vou mostrar pra vocês por quê, né? Ó, então, esse bolo, ele... Aqui tá a cenoura, o ovo e o óleo. Agora eu vou colocar 3 xícaras de açúcar, vocês já conhecem minha xícara, né? Açúcar grosso, como sempre. Hoje eu vou colocar uma depois mais uma cobertura. E a cobertura também tem história. Né? Minha pitada de sal. Lembrando que esse sal é cor de rosa, por quê? É o sal do Himalaia. Ele, dizem que é do Himalaia, né? Diz que ele tem mais mineral do que o outro, né? Então a gente tá tentando fazer coisa melhor. Pelo menos tem um corante cor de rosa, bonitinho. Vocês tentam achar a cenoura mais fresca. Quanto mais fresca, né, melhor. Já que eu vou mostrar para vocês, porque eu não coloco toda a calda de uma vez. Sempre tem uma dica, tem um porquê, né? Porque a Dona Zilda não usa batedeira e não usa fuê, né? Tem, mas não usa. O trigo, a gente vai colocar... Eu não faço uma massa muito, muito dura, uma massa mais molinha, né? Vou colocar aqui umas 4 colheres de trigo, colher, né, gigante. Uma colherzão. E vou mexendo. Se eu colocar todo o líquido primeiro, depois na hora de... ele embola, né? Então eu vou colocando ele mais pouco. A última vez que eu fiz esse bolo de cenoura da sua receita, se a senhora lembra, o ano passado, porque assim, como a gente está estudando, a gente é incentivado a fazer cursos de línguas, né, na Europa, sobretudo, né? É. E no ano passado eu fui estudar espanhol, na Espanha, em Salamanca, e fiquei lá na comunidade salesiana de Salamanca, e daí inventei de fazer o bolo de cenoura para eles, mas não ficou bom. Eu lembro que você falou, né? Não sabe o que não deu certo. Porque querendo ou não, a questão como a senhora faz, a senhora não fala assim, quantidade de X de trigo, porque conforme às vezes a cenoura tem mais água, menos água, e tem que ver conforme fica. A cenoura fresca, ela tem mais líquido, né? Ó, você já me embolou, ó. Por isso que eu deixo para colocar essa calda depois. Se eu usasse batedeira ou fuê, né? Mas eu sou rústico, que eu não falo para vocês. Eu sou, né? Aliás, uma coisa que as pessoas vão ficar admiradas, o que tem na casa de todo mundo e não tem aqui em casa? Ah, é... Forno elétrico, micro-ondas. Micro-ondas. A gente não tem. Não tem. Não tem. Né? O que está na moda agora? Aquele air fryer, não? Aquela fritadeira elétrica. A gente não faz muita fritura, né? Porque a gente gosta do bolo de cenoura, que é um... Eu passei desde que vocês crianças, foi até a Tia Lourdes que ensinou, né? Irmã do pai, né? Não vai estar vendo, né?
Então, essa aqui é uma receita da tia Lourdes. Ah, quem, né, sabe, mãe? Todo mundo. A gente foi... Quem sabe tia... o tio Divino tem lá o celular. Não, mas pra... a sobrinhada vai ver, né? É. A Edna, a Cidinha, as outras aí, que acompanham os vídeos, né? Então, a receita aqui é da tia Lourdes. Então, quando chegou essa receita, as crianças ficaram maravilhadas, né? Isso já faz, a gente faz essa receita aqui, mais de 30 anos, era pequenininho, né? Então, assim, ó, assim, pus o trigo, a gente não coloca muito trigo, porque a gente quer o quê? Que coma cenoura, né? Deixa eu ver quanto de líquido que ainda tem aqui. É. Né? Vou pôr mais um pouquinho, tem mais líquido, e no fim eu passo uma aguinha na liquidificador. Liquidificador, que eu falo pra vocês. Eu não jogo nada fora, tudo que alimenta a gente não pode ter desperdício, né? Isso é pecado. E eu vou estar, como eu tô com meu filho aqui, eu vou estar fazendo uma receita também. Hoje, pro almoço, vou estar ensinando vocês. Então, vocês estão vendo que eu tô de férias, mas... Vai ter receita todo não, dia. Não, mas cara, a parte boa é que agora, ajudo, faço. É, tá vendo? Não embolou, ó. Fala aí. Você tá vendo que eu falei pra vocês que ia ser uma disputa de quem falava mais, e tá sendo. Não tem jeito, não é filho falando, é, né? Vou passar uma aguinha aqui. Só pra terminar aquilo que eu tentei falar, é que agora pelo menos eu vou comer depois. E vou matar a saudade. Porque querendo ou não, morando em outro país, a comida é diferente, né? E... É, já tá, né? Oh, vou mostrar. A comida, ó. Eita. A comida. Olha lá. Torresmo, couro. Esperando dar uma prorucada. Liquidificador, né? Agora que eu vou colocar o fermento. Uma colher de sopa. Que o bolo de cenoura, ele é pesado, né? E outro. Eu não gosto de um bolo farinhoso. Eu gosto de um bolo tipo pudim, né? Que foi comer pra calda depois, né? Não embolou, né? Se embolar, você tem que pegar o fouet, mas não precisa, porque eu já tenho minha técnica aí de pôr a calda devagar. Quando eu ligo pra minha mãe, as ligações duram no mínimo meia hora. Ela me informa tudo o que aconteceu. Detalhe. Muito sim, detalhado. E quando eu falo com meu pai, não dura 30 segundos. Mas eu descobri porque ele não fala, porque tadinho, não tem um intervalo pra ele falar. Então vocês veem no vídeo que meu pai é mais discreto, não aparece nos vídeos, prefere, né, ficar mas na retaguarda das coisas. Mas a dona Zilda, sim, fala bastante, isso é legal. Cada um tem suas características. Eu falo pra cada um. É, tem, tem um dom, né? Cada um é pra um. Propaganda do Pó Royal. Ó, pra vocês, ó. A espessura, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Tá vendo? É um bolo, né? Eu gosto mais assim. Que foi mais cenoura do que trigo. Eu gosto de fazer isso para as crianças desde pequeno, por isso, porque eles estão comendo uma coisa boa. Deixa eu pegar essa dele. Ah, vou deixar o quê? Vai pegando, tranquilo. Deixa eu mostrar a coisa. Essa dele já está untada. Untada com spray. A minha filha é boleira, então ela usa. Não usa para tudo, mas ela usa. Tem um spray lá que ela usa para untar a forma. Né? Para untar a forma. E se cair algum pedacinho de cenourinha e ficar aqui também, não tem importância, porque tudo é alimento. É isso. Né? A assadeira é grande, então. Como se eu dei essa receita de 4 xícaras de cenoura ralada, né? Bem cheia, apertadinha lá. Né? É, se você quiser fazer metade de um bolo, tamilho pequeno, desses, faz duas, né? Porque a cenoura tem vários tamanhos. Então eu prefiro a receita da como xícara, que vocês veem, né? Eu falo pra isso. A mãe não gosta de desperdiçar, tá? Mas tenta tirar. Mas é isso. Então é isso. Então, como na roça, como aqui. Esse fogão já vai mais 30 anos. Eu asso só no fogão. Mas vocês podem usar no seu, assar no seu fogão elétrico, no seu fogão a gás, né? Agora aqui é fogo. A gente pula o fogo para trás. Ele já tá quente. A gente pula o fogo para trás. Vou colocar essas madeiras que a gente usa de pallet aqui também. Que ela, a gente usa lenha de reciclagem, né? A gente não desmata, né? A gente usa madeira aproveitada. Aqui em Campos tem muita marcenaria, né? Que sobra... E tem as fábricas, né? As fábricas de chocolate usa também. Usa pallet, né? É, usa muito. Então, né? A gente pega e utiliza. Agora aqui é fogo, deixar assar. Mas agora eu já vou fazer a calda aqui. E falando também uma coisa que é interessante repetir,
É que aqui em casa não usamos chuveiro elétrico e nem a gás. Toda a água esquentada aqui pelas serpentinas, são os canos que passam aqui dentro, né? Ah, e aí lá fora. Mas eu mostrei um vídeo. Sim, mas às vezes tem gente que não viu outro vídeo. Isso. E aí tá vendo esse, e aí vê como é legal essa. Porque nem, praticamente ninguém mais faz assim hoje em dia, né? É esse aqui que vocês estão vendo. É. Aqui parece que é mais roça do que lá, porque a gente usa mesmo. Agora eu vou estar fazendo a calda. É, enquanto assa, o fogo é tão bom que esse aqui fica aqui, ó. Eu vou estar preparando. Né? Então a calda, você pode estar fazendo com seu chocolate meio amargo, um chocolate bom. Mas meus filhos, como desde criança, eles gostam do Nescau, que tem uma história, tem, né? Lembra da infância. Eles gostam só de Nescau. Tá aqui a propaganda do Nescau, né? E eu vou estar até colocando um pouquinho de leite. Já vou colocar aqui menos uma meia xícara de leite, né? Não dá pra colocar, tá tudo isso aqui, ó, né? Essa panelinha é pequenininha. Nossa, o leite tá R$7, é bom economizar, né? Tem que economizar, né? A manteiga, né? A gente usa manteiga mesmo. A madeira fica estalando, essa de eucalipto, né? Do palito, né? Não? Manteiga, mas ela é dura, né? Dura pra tirar aqui. Manteiga lá da minha amiga Elza, do Paixão da Serra, né? Agradeceu as cortesias que ela mandou pro padre, né? Senta aqui, deixa eu mostrar. Qual padre? Padre Pedro. Ah. Ah, tá, deixa eu falar então, né? Deu um nozinho, um requeijão pro padre Pedro, manteiga. E temos aqui o queijo dela, a gente tá curando. Vamos falar do queijo, né? Assim que a dona Zilda cura o queijo, eu pego ele, tiro da embalagem, lavo. E por uns 3 dias eu deixei ele num tapoer com... Aqui tá um só, mas eu curo mais. Deixei ele num tapoer com um pano de saco, que eu uso só pra esse fim. Depois de 3 dias, eu coloco numa tábua maior e deixo ele aqui. Que ele fica aquele saborzinho de defumado. Ela tem o queijo dela curado, processado do modo dela lá. Mas aqui a gente gosta de curar ele caipira. Eu falo que é o nosso curado caipira, né? Já tá, você viu como ele já tá ficando amarelinho? Sim, sim. A gente vai virando, né? Né? A gente vai virando, né? Quando aqui queimar uns 2 dias, tá amarelinho. Fica tão bom que parece até o... Como é que você provolone? É isso mesmo, Pedro? Provolone, né? Esse... Então tá aqui, ó. O leite, a manteiga. Como o bolo é grande, eu vou despejar aqui, ó. Quase uma latinha de Nescau. Como eu falo pra vocês, eu gosto tudo de... Né? Bem generoso. E só isso. Não precisa pôr açúcar, porque o Nescau já tem muito açúcar. Agora ele vai ferver aqui. Vai ferver por um tempo. Enquanto... O bolo assa aqui e ele faz aqui, né? É isso. Agora então tem que esperar assar. Tem que esperar assar. A gente volta com ele assado pra gente cobrir, tá bom? Então. É isso. Então, beleza. Já tá lindo, já. Eu já virei o forno a lenha assim. Em aço de um lado, a gente vira a assadeira pra assar pro lado, ó. Fofinho. Já, já. Não pode nem apanhar muito fogo, mas... Então vamos finalizar nosso bolo, né? E ele já assou, já virei um pouquinho. E como vocês podem ver, a fornalhinha, você vê um assa mais de um lado, outro menos. O fogo até a gente já deixou apagar, porque já tá assado, né? E eu vou estar mostrando a espessura aqui que ficou a calda, quer ver? Olha a quantia de calda. Ele a espessura que fica bom, quer ver? Ele começa a cair bem devagarzinho o restinho. Olha que ele vai esfriando, ó. Né? Então aqui só tem Nescau. Eu acabei colocando mais um pouco para dar uma calda maior depois. Nescau, manteiga e leite. Mais nada, né? O Nescau já tem açúcar suficiente. Agora vamos... Molhando o bolo. O que a gente gostava de fazer quando era criança? Né? Raspar a panela. Não era raspar, então, era rapar. Enquanto o bolo assou, a panelinha ficou aqui em cima e aqui esquenta. Né? Que nem pode ver, a chaleira ferve, tudo aqui em cima. É um fogão normal. E essa cobertura só dá certo se for pro Nescau, né? É tradição, porque tem uns que faz com chocolate, né? Vários tipos de chocolate. O nosso aqui, né?
Eu tô pensando aqui no final dessas férias, quanto eu vou estar pesando. Porque esse é o primeiro bolo, vai sair em mãos três aí até o final das férias, com certeza, né? Primeiro bolo de cenoura, né? Porque já teve outro, né? Então, mas bolo de cenoura sai uns dois, três até no fim, né? Arroz doce sai dois, e tudo sai umas duas, três, você né? Aproveita, Dana. É assim, é na entrada e na saída que tem que repetir. Mãe, mim. Essa noite eu sonhei com canjica, será que tem algum sinal? Tem. Ah. Tá aí, galera. Então, para o povo saber quais são as receitas planejadas. Ih, são tanto. Ah, tá. Essa semana vai ter o vinho quente, o almoço, o primeiro almoço da sua chegada, que é o virado de abobrinha, antigo, né? Abobrinha caipira mesmo e torresmo. E mais alguma coisa, né? Que não lembro agora. Vai ter depois, paçoca. Coxinha. Ah, tá. Coxinha. Hoje ainda vai ter coxinha. Empadinha do Padre Jonas. Empadinha. O bolinho caipira nosso, que é diferente, é feito com carne crua. Por que que é empadinha do Padre Jonas? Porque foi assim. Ele tava pra vir aqui e não era confirmado, né? Peraí, vamos falar primeiro quem que é o Padre Jonas, né? O Padre Jonas é a Canção Nova, da Canção Nova. Fundador da Canção Nova, aquela benção de Deus lá. Né? Ele já esteve aqui em casa duas vezes, né? Já. Essa alegria que a gente teve de receber ele aqui. Nessa mesa aí, né? E deixa eu colocar. Ah, deixa eu aqui. Daí eu não tinha muito recheio, porque quando é fim de ano e começo de ano, a gente sempre tem uns recheinhos prontos, que é pra fazer uma torta, uma empadinha, uma coisa assim. Que o filho tem em casa, né? Daí meu filho, ele contou com o Padre Jonas, né? No mosteiro. Eu falei, sabe, se der certo dele vir, pode vir que tem recheio, né? E como o recheio meu de frango era pouco, não era muito, que quando o quente faz tudo bastante, o que eu tinha em palmito, né? Santa Catarina, né? O padre Pitirini trouxe pra mim de lá, né? Inclusive quem faz esses palmitos lá é Zilda e Pedro, a família dele, é Zilda e Pedro. É, Zilda e Pedro. A irmã dele é Zilda e o marido é Pedro. Cunhado é Pedro. Que coincidência. Né? Trouxe, e daí eu fiz o recheio e tudo. E na hora de servir pro Padre Jonas, qual que ele gostou? A de palmito, né? Pediu pra levar. Comeu, né? Pediu pra levar. Aquilo, não entrava no meu cardápio. Não. O meu cardápio era só o recheio do frango, com um pouquinho de batata que a gente gosta amassadinha pra dar um cremoso, assim, né? Ele fica cremoso, né? E uns colocam trigo, maisena no recheio, né? E eu coloco a batata, caipira. O meu é caipira mesmo. Daí, e a receita também é caipira, vocês vão estar vendo. Ficou no nosso cardápio agora. Toda vez que faz empadinha, isso foi em 2017. Fazer o frango e o. 17, né? Que ele veio a primeira vez. Depois veio de novo em 2019. É. Comeu e pediu pra levar de novo. Tá certo. Levou. Né? A gente tem as fotos, tem tudo, né, dele aqui. E outra, foi uma benção que pra nós, Padre Jonas Habib, é uma pessoa ungida, né? Ele teve que dia 9 de. Acho que de janeiro, né? 17 de janeiro. A primeira. Bom, agora não lembro. Exatamente um ano, o pai aposentou, conseguiu a aposentadoria nessa mesma data. Eu falo que é uma bênção, uma graça, né? Dessa visita. Então vamos cortar? Dana, filma aqui pertinho pra ver. Vamos voltar. Que o recheio, ele vai. A cobertura vai entrando. Deixa ela furou depois. Furei, né? Porque eu tava testando, né? Ah, tá. Né? Fica bom. Então você vai experimentar. Opa, a senhora, por favor. Eu? Opa, pra cortar. Então bora, filha. Como é que vai? Não tá muito na beiradinha, deixa eu ajudar. Não tá, tem mais peso pra lá. Ah, tá. A mãe gosta dele? Frio. Alegria de. Ai, eu amo frio, eu amo quente, eu amo de qualquer jeito. Ele tava esperando esse bolo, que esperando o Pato chegar pra ter esse bolo. E casou com a chegada dele e o 500 inscritos, então foi feito com muito gosto. Aqui, ele vai quebrar, porque enquanto tá quente, ele quebra. Até aqui, olha, não. Olha! Espera um pouquinho, dona. Vou tirar isso aqui daqui. Olha que lindo. Ele cobertura. Tem uma textura. E agora vamos fazer fofinho, a parte boa. E molhadinho, né? Então, peraí que eu vou fazer o seguinte. Eu vou cortar. Tá quente. Então, por culpa do Covid, eu não vou te dar. Eu queria te dar o primeiro pedaço, mas eu vou assoprar e não vai beber. É uma maravilha, né? É uma benção, né? Tem outro. Pega aquele garfinho ali para dar um pedaço para dar. Lembro que quando tinha as novenas de Natal em casa, a gente fazia. A gente vai estar lembrando a Emilene, o Pedro, como eles gostavam desse bolo. Vou te dar mesmo, esse né? pedaço aqui, ó. A Cristiane também. Eles falam desse bolo. O primo Edinho, do rodeio, né? O Edinho, como tem vontade aí, tá indo uma hora e levar um bolo desse para você. A gente tá com a vida corrida,
Né? Eu levava antigamente, eu fazia, levava para um parente, levava para o Márcio, para o Dom Francisco, né, que ele gosta muito desse bolo. É, as vizinhanças minhas, ficou na mente deles esse bolo. Né? A hora que eles verem esse vídeo, eles vão lembrar, né? Que eu não estou falando mentira, né? Então hoje é dia 30 de julho. 30 de julho. Então tá filmando o vídeo de manhã. E a tarde já vai sair. É, com certeza, né? Não é? Mas tá bom. Então é isso. Espero que... Mais uma vez agradeço aí o inscrito. Agradeço a atenção, o carinho, né? Tá quente, né? Deixa eu pôr assim, ó. Pra mostrar isso? Quer mostrar? Até a próxima receita, que vai ser hoje ainda, mas no final de semana tá saindo. Vamos aproveitar, né? Que tem um padre pra dar uma benção. Né? Vai ter, né? E... Muito obrigado e fique com Deus. Mas o padre vai dar uma benção? É, mãe. Tem padre, tem problema. Vamos dar uma benção, então. A benção para a mãe, para iluminar a mãe. Para todo mundo. A benção para todo mundo. Isso. Para todo mundo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso. Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. E viva a Dona Zilda, que fez 61 anos. Obrigado, gente. Até a próxima. Não se esqueçam de se inscrever, de mandar esse vídeo para todo mundo, né, Dona? É. E qual que é a última frase? E Deus abençoe todo mundo que se inscreveu e que vai se inscrever. Isso mesmo. Tá bom, gente? Fica com Deus. Amém. Tchau, tchau.